Aí, rapaziada, mais uma aí pra coleção. Soldador de alumínio. Vamos tampar esse buraquinho aí. Certo? Finalizado aí, ó. Aqui, ó. A energia descendo aqui, ó. A outra aqui, ó. Quem conhece aí, o material é uma base P30 Box Truss. Vamos lá, rapaziada, ó. Maquininha essa aqui, ó. Feiragem 332. A maquininha que eu vou falar sobre ela em algum vídeo aí. Se alguém me perguntar aí, vamos ver o que dá aí. Valeu!